Galerinha, é com imensa satisfação que trago mais um vídeo aqui pro canal. Dessa vez, galera, eu vim trazer um vídeo relacionado a câmeras automotiva. Isso mesmo, galera. Hoje vai ser um vídeo da câmera frontal. Isso mesmo, a câmera dianteira. Por que esse vai ser da câmera frontal? Porque já tem um vídeo aí no canal da câmera traseira, galera. Isso mesmo. A câmera traseira foi instalada com esse modelo de câmera aqui, ó. Tá, visão noturna infravermelho. Eu utilizei esse aqui, beleza. Eu Não sei se ele é infravermelho, mas ele é visão noturna. Porque o infravermelho às vezes são é um LED vermelho. E esse aqui, o LED, acende branco, tá. Mas vamos deixar esse de lado. Porque se vocês quiserem saber como faz a instalação da câmera traseira, vocês pesquisem aí na playlist do canal em, na galeria automóveis. Que vocês vão encontrar lá a instalação da câmera traseira e a instalação da multimídia também vídeos individuais um só para instalar a multimídia e o comando de volante e o outro para instalar a câmera traseira e esse vídeo aqui vai ser para instalar a câmera dianteira vamos lá pessoal isso aqui é uma câmera traseira tá essa câmera aqui ela é só para ser utilizada na parte de trás do veículo tá bom já essa câmera aqui você consegue utilizar ela na dianteira e na traseira do veículo, como assim? Porque ela te dá duas opções. Se você quiser utilizar ela na parte de trás do veículo, você precisa cortar uma, um desses fios aqui para você utilizar com a grade, tá? Pessoal, em alguns casos, você precisa cortar um para ela ficar traseira e o outro para mostrar grade. Se você quiser, você só corta o da grade para mostrar aquela linha de, de nível, né? Que vem. É verde, amarelo, vermelho, o máximo que você pode se aproximar com o veículo. Então, a câmera que vamos utilizar hoje vai ser essa aqui. Ela te dá uma opção de você ela embutir, de embutir no para-choque e também usar com uma borboletazinha aqui, como essa aqui a traseira. Como vocês podem ver, essa traseira já vem com essa borboleta aqui para você fixar. E essa aqui te dá duas opções, ou no para-choque ou via parafuso ou abraçadeira em forca gato. No meu caso aqui, como eu vou usar no para-choque, eu não vou parafusar porque o é um lugar é de difícil acesso. Eu vou usar com enforca gato, braçadeira plástica, tá? Lembrando a vocês também que o encaixe da câmera dianteira e a traseira é diferente. Essa aqui, pessoal, é de uma câmera traseira. Ela só vai ter esse sinal aqui de identificação lá para acionar a câmera de ré na hora do do pulso da câmera de ré tá já essa aqui é diferente o conector aqui já é um modelo e cá já é o rca tá porém não utilizamos essa parte aqui do pulso da câmera de ré tá essa aqui não utiliza já que esse modelo aqui vem com um rabicho positivo e negativo para vocês alimentar na sua multimídia Caso sua multimídia não tenha essa opção de câmera dianteira, vocês vão ter que ligar com o um botão Power, tá? Liga e desliga para você acionar no momento que vocês quiserem. Já minha multimídia já tem a opção câmera dianteira. Então, vai ficar mais fácil, entre aspas, a instalação. Por que eu falo mais fácil? Porque nessa questão de emenda aqui vai ser tranquilo. Porém, na hora de passar o fio, que é chato, tá bom? E a câmera de ré vem com isso aqui para você ligar entre o estope da lâmpada de ré na traseira e a sua câmera, que é aqui, tá bom? Então ficou bem explicado. Agora, só que câmera de ré vocês vão encontrar em outro vídeo que eu já tenho aí no canal. E a câmera dianteira, vamos para o veículo agora fazer a instalação, tá bom? Vamos lá. Lembrando a vocês que eu vou usar enforca-gato ou abraçadeira, não vou usar parafusos, não. Porém, eu já vou com ela aqui montada para vocês entender como é que é a montagem. Vocês vão destarrachar aqui, tirar essa lente, que essa lente é para ser embutida no para-choque. Você não vai usar ela. Vocês vão usar a borboleta, tá? A abraçadeira. Nessa posição aqui vocês vão colocar desse jeito e vão colocar a rosca e apertar. Então tá pronto aqui a galera. Vamos utilizar desse jeito aqui. Lá no momento que eu for colocar, ela vai passar aqui, ó. Ela vai entrar aqui. Pessoal, lá ela vai trabalhar desse jeito aqui, ó. Ela vai ficar fixa desse jeito lá no veículo, tá bom? Essa parte aqui, ó, vai pegar lá no para-choque. E aqui vai ficar a câmera. Tá bom? Vamos dar continuidade à instalação, porque o problema todo vai ser passar a fiação. Vamos lá, galera. Já estou aqui de frente com o veículo. Desse jeito aqui, já deixei aqui o capô aberto para mostrar para vocês, pessoal. Tinha vários locais que eu poderia instalar essa câmera. Eu poderia furar aqui tá? e colocar ela via como se fosse no para-choque. Poderia colocar aqui. Tudo isso aqui ficaria esteticamente ruim depois, caso eu quisesse tirar a câmera. O que é que eu resolvi? Eu não vou furar aqui, não vou furar aqui, tá? Nada disso aqui. Eu vou colocar ela aqui dentro da logomarca, porque ali embaixo, eu vi uma opção aqui, ó. Deixa eu ver. Aqui embaixo eu vi uma opção que eu, eu poder furar com o ferro de solda quente e passar a abraçadeira aqui e prender ele aqui dentro e ele ficar me olhando aqui, ó. Desse jeito aqui, ó. Aí, a partir daqui, pessoal, eu vou trazer a fiação por aqui, por aqui, pelo canto, por trás da bateria. E ali, naquela, naquele, naquela coifa ali, ó, tem um, uma borracha. Aí eu preciso for ali para passar a fiação para lado de dentro lá da cabine, tá? Para o lado de dentro lá da, da parte do painel, tá bom? Eu vou fazer... Isso aqui e volto. Lembrando a vocês que é um pouquinho chato, mas vocês conseguem aí tranquilo, tá? Naquela parte ali de borracha ali vocês furam, com uma coisa, introduz algo pontudo e passa o fio pro outro lado, tá bom? E é isso aí agora. Eu vou fazer isso aqui para vocês ver e vamos dar continuidade. Lá a gente liga, tá? É isso aí, galerinha. Como vocês podem observar ali, ó. Eu passei um arame para servir de guia. Então esse arame aqui, ó, ele já tá pelo lado de dentro da cabine, tá? Então o que, é que eu vou fazer aqui agora? Eu vou prender o fio que eu vou puxar para o lado de lá, aqui nesse gancho aqui, ó, e vou passar ele para o lado de lá, tá bom? Depois que eu passar ele para o lado de lá, eu venho escondendo ele até chegar aqui na grade do para-choque, tá? Então é isso aí que vocês têm que fazer. Tem que achar um arame aqui para fazer de guia. Tem que achar esse arame aqui para fazer de guia e colocar lá. Aquele jeito ali, Barrum de focar. É isso aí, ó. tá bom? Esse arame aqui é o que vocês vão fazer de guia para vocês puxar. O, o fio, o outro lado lado do carro, tá? Vamos lá. Aí, galera, mostrando para vocês aí, ó, se vocês acompanhar aqui o fio, ó, ele já tá lá do outro lado. Vamos ver lá como saiu? E o restante do fio tá aqui. Aí a gente vai puxando aos poucos, tá? Vamos ver aqui, ó. Já saiu aqui, veio aqui por baixo, ó. Vou mostrar para vocês ali onde é que ele saiu. Vamos ver ali onde ele saiu, ó. Saiu ali naquela coifa plástica ali, tá vendo? Aí vocês vão levar ele até a multimídia agora, tá bom? Vou organizar lá e vamos dar continuidade. já passei o fio da câmera por trás da bateria e da caixa de fusível ali, ó, como vocês podem ver, ele tá aqui. Então agora ele vai receber o encontro da câmera, que vai ser essa parte aqui, ó. Tá, galera? Deixa eu mostrar aqui para vocês essa parte aqui ó vai ser o encontro para se fixar ali depois lembre de fazer o isolamento para não deixar solto tá bom pessoal então olhando aqui direitinho é dessa seguinte forma vocês vão precisar agora fazer um furo aqui ó com o ferro de solda vocês põem o ferro de solda para aquecer tá ou esquenta no fogão aí e faz um furo ali agora se possível use um, um, uma chapa aqui ó plástica ou uma chapa de ferro ou alguma coisa aqui ó que evite que o ferro quente encoste aqui e danifique essa parte, tá bom, pessoal? Porque quando vocês forem introduzir o ferro quente ali, corre o risco do corpo do ferro pegar nessa parte aqui e danificar, tá? Então, o que é que eu vou fazer aqui? Eu vou tentar utilizar uma chapa de ferro, tá? Eu vou tentar colocar essa chapa aqui, ó, ó e vou levar o ferro quente até lá e fazer o furo, tá? É, de preferência, se você for usar algo de ferro, desligue o ferro quente da tomada, para você não tomar choque, tá? Então é isso aí que eu vou fazer. Já já eu volto aqui com esse furo aqui feito, tá? Aí fazendo esse furo, eu vou fixar a câmera aqui dentro, nessa parte aqui, com o enforca gato, né? A abraçadeira plástica. Beleza? Então vamos lá dar continuidade. Assim que aquecer, eu já retorno. Ali, turma, terminei de fazer o furo ali, ó. Usei um plástico aqui, usei uma chapa aqui, não danifiquei nada aqui. Se você ver por fora, você não observa que tá furado. Tá perfeito. Só vou tirar ali a rebarba ali do plástico para não deixar aquela rebarba e agora eu vou fixar a câmera ali dentro. E aí já mostro para vocês a câmera fixada, tá bom? pessoal que tá fixado ali vocês só vem agora e corta o excesso aqui da, da fita tá bom aí vamos cortar ali o excesso da fita vamos ver aqui. aqui aí a gente tira esse excesso de fita aqui e aí já tá pronto aqui ó aí agora sobrou a fiação aqui que a gente vai passar aqui com jeitinho, até ela encontrar com o outro que tá ali na frente ali, tá bom? Aí eu vou passar ela aqui com jeitinho, prendendo, e levar até lá, beleza? Mas aqui agora já está fixada, tá bom? É isso aí, pessoal. Passei por detrás do chassi do veículo, por baixo do, do farol, né? Bem distante do radiador para não estar tá aquecendo, não derreter. E agora ele chegou aqui. Aí a partir desse momento aqui, ó, eu já vou entroncar com ele, passar uma fita isolante e fixar algumas partes aqui com enforca gato para ele não ficar é, trepidando, tá? Não ficar balançando assim, ó. Aí eu vou terminar essa parte aqui e o restante é lá dentro na parte da multimídia, tá bom? Que aqui já tá finalizado a frente. É isso aí, galera. Ficou super organizado ali, tá? Não tem mais o que fazer ali, tá top. O lugar ficou bom, não ficou... É, roçando em lugar nenhum, ali eu ainda tenho folga para puxar para a parte de dentro, né? Eu vou puxar da continuidade, puxando lá e vamos finalizar lá dentro, tá? Agora, pessoal, tem duas opções. Se você quiser, você corta o fio para não ficar esse fio todo grande e faz a emenda de novo. Eu não vou cortar, vou tentar enrolar direitinho e deixar aí. E vocês puxam aqui o restante desse fio que sobrou por baixo, aqui por baixo, ó. E leva lá para o fundo da multimídia, beleza? Então vamos lá. Se o fio ainda é vermelho e preto ficar curto, aí vocês emendam com cuidado. Aí que vai dar certo. Vamos lá? Boa. Já aqui na parte da multimídia, já está pré-solto aqui para mostrar para vocês. Se vocês não souberem soltar, vocês vão ter que tirar essas travinhas por aqui e tirar essa peça que é o difusor de ar, né? E essa outra peça aqui que é o difusor de ar. A partir daí. Vai ter quatro parafusos aqui. Vocês vão soltar esse e esse. E do lado de cá a mesma coisa. Ó. Um, dois, quatro parafusos. E depois vocês retiram a multimídia. Tá bom? Nesse modelo aqui que eu tô falando da Hyundai. É desse jeito aí. Aí eu vou soltar ali os dois parafusos que restei soltar. Que restou soltar. E vamos dar continuidade aí na parte de trás da multimídia. É isso aí, galera. Já estamos próximo de finalizar aqui a instalação. Como vocês podem ver, o cabo da câmera dianteira chegou aqui e o cabo de alimentação também chegou. Agora aqui, eu já estou com a multimídia aqui sol, solta e vou mostrar para vocês o seguinte. Não observe aqui essa bagunça de fiação porque no final do serviço a gente organiza tudo, tá? Mas aqui, nessa multimídia aqui, ela tem a opção da câmera dianteira. Então vocês precisam localizar aqui Aonde é que vocês vão ligar, tá bom? É, Para você ligar a parte da do RCA, a parte de vídeo, vocês vão ligar aqui, ó, no auxiliar, auxiliar in, tá pessoal? Auxiliar in, tá ruim de focar, mas é no auxiliar in, tá? Não esquece, vocês vão ligar aqui. Agora, já na parte aqui de alimentação do 12 volts, essa multimídia, ela tem a opção do 12 volts. Se ela não tivesse, vocês teriam que usar uma chave e fazer uma alimentação aí, pós-chave ou não, tá? Nesse caso aqui, vamos procurar o 12 volts que já vem nela. Ela vem aqui com 12 volts aqui, esse vermelhinho aqui, tá? E o negativo, vocês têm que achar o negativo que está próximo ao 12 volts. Esse aqui, tá, pessoal? Então, temos esses dois aqui, ó, que vamos estar utilizando, que é o positivo 12 volts e esse negativo para a gente fazer a emenda do fio, tá? E esse fio todo que está sobrando aqui, vocês teriam só duas opções. Ou cortar e diminuir para o tamanho que vocês querem, ou enrolar direitinho e deixar guardado aqui dentro do espaço que tem aqui, tá bom? Eu vou estar tá fechando aqui tudo direitinho e mostro para vocês como é que ficou, tá bom? Isso aqui eu não vou mostrar para vocês, que não é necessidade, tá? Eu só vou organizar aqui e já volto para a gente fazer os testes aqui da câmera dianteira junto com a traseira, né? Beleza? Então vamos lá, vou estar tá finalizando aqui e já mostro para vocês. É isso aí, galerinha. A câmera dianteira já foi instalada. Já fechei aqui, como vocês podem ver, a moldura já está fixada. Tá? não ficou nenhuma rebarba vocês fizer com cuidado aqui não dá nada errado como vocês podem ver aí tá perfeita a instalação agora é o seguinte pessoal se você tem uma multimídia desse tipo aqui você precisa ativar a função câmera dianteira tá pessoal se você não tem uma desse modelo algumas já são ativadas direto e outras precisa vocês entrar nas configurações de fábrica e digitar a senha, tá? Exemplo aqui, fábrica. Então vocês precisa digitar a senha. Quando você digita essa senha, vocês vão ter a opção ativar câmera frontal automática. A minha tá aqui off, aí eu vou deixar on. A partir desse momento que eu deixar essa câmera ativada, toda vez que eu engrenar a ré e voltar para a primeira, ela vai ficar de 10 a 15 segundos ativada, tá bom? Então, já entrei nas configurações de fábrica e já ativei a câmera dianteira. Vamos voltar. Pronto, pessoal. Acabei de ativar a câmera aqui agora nas configurações de fábrica. Vamos agora engrenar a marcha ré. Engrenei a marcha ré, vou dar uma ré aqui no veículo devagar, tá? Aí, agora eu tô fazendo uma manobra agora para frente. Vamos engrenar a primeira. Já engrenei a marcha para frente, aí eu vou o máximo que eu puder ir. Aí, tá vendo aí? Essa aí é a dianteira, ela vai apagar, voltou normal. Preciso agora engrenar uma ré novamente. Ela vai entrar a marcha ré, vai voltar. Aí. Agora vamos para frente. E aqui a é marcha, câmbio para frente. Então deu tudo certo, galera. Se inscreve no canal, deixe seu like e sejam todos bem-vindos.